A paz do Senhor Jesus, tudo bem com você? Glória a Deus, aleluia, louvado, exaltado, glorificado. Seja o santo nome do Senhor em todo tempo e em todo momento, porque Ele é bom e a sua benignidade ela dura para sempre. Louvado e glorificado seja o nosso Deus Todo-Poderoso. A Ele toda honra, toda glória, todo louvor e toda exaltação. Coloque o Senhor em primeiro lugar na tua vida, glória a Jesus. Deposite nele a tua confiança. Busca Ele em todos os momentos da sua vida e você sempre terá vitória. Aleluia. Porque Deus, Ele é galardoador daqueles que o busca. E se você busca Ele, Ele te recompensa, porque Ele é fiel. E a palavra do Senhor em Lucas capítulo 7, versículo 11 diz: E aconteceu que poucos dias depois, ir ele à cidade chamada Naim. E com ele iam muitos dos seus discípulos e uma grande multidão. E quando chegou perto da porta da cidade, eis que levavam um defunto, filho único de sua mãe, que era viúva. E com ela ia uma grande multidão da cidade. E vendo-a, o Senhor moveu-se de íntima compaixão por ela e disse-lhe: Não chores. E chegando-se, tocou o esquife, e os que levavam pararam. E disse: Jovem, eu te digo, levanta-te. E o defunto assentou-se e começou a falar, e entregou a sua mãe. E de todos se apoderou o temor, e glorificavam a Deus, dizendo: Um grande profeta se levantou entre nós, e Deus visitou o seu povo. E correu dele esta fama por toda a Judéia e por toda a terra circunvizinha. Glória a Jesus. Aquela viúva, a qual a palavra de Deus não relata o nome dela, glória a Jesus, somente nos diz, glória a Jesus, que ela era uma mulher viúva e que morava ali na cidade chamada Naim, louvado seja o nome do Senhor, e que tinha um único filho, o qual morreu, glória a Jesus. E ali eles andavam naquela cidade, indo, glória a Jesus, para um sepultamento. E a gente para, meus amados irmãos, diante dessa palavra, e imagina toda a dor daquela viúva, glória a Jesus. Além dela estar sofrendo, glória a Jesus, com a sua viuvez, a perda do seu marido, glória a Jesus. Agora também ela vê o seu filho morto, glória a Jesus. E ficando apenas ela de sua família, glória a Jesus. Santo é o nome do Senhor. Porque a família ali é a mãe, o pai, né? Os filhos. E ela perdeu o seu marido e agora o seu filho, glória a Jesus. E se encontrava ali naquela situação difícil, naquela situação aonde ninguém poderia consolar o coração dela. Glória a Jesus. Coração entristecido, uma vida com percas. Glória a Deus, aleluia. Mas de repente, enquanto todos caminham junto com aquela mãe desconsolada, desamparada, glória a Deus. Todos sofrendo ali uma mesma dor, glória a Jesus. De repente, Jesus olha e vê aquela mãe chorando. E Jesus, ele moveu-se de íntima compaixão, porque Jesus, ele tem compaixão de nós. Jesus, ele tem compaixão dos nossos sofrimentos. E Jesus moveu-se de íntima compaixão e disse para ela: Não chores. Aleluia. Meus amados irmãos, a gente para diante desta palavra e a gente fica pensando, glória a Deus, quantas são as vezes que nós chegamos para as pessoas
E a gente diz para elas: não te preocupes, o Senhor está cuidando de ti. Aleluia. Não angustie o teu coração. Deus está no controle da situação. Olha como isso é forte, irmão. E muitas vezes eles são malcriados. Pessoas que são de Deus estão dentro da casa do Senhor, muitas vezes fazendo a obra junto conosco, glória a Jesus. Pessoas até mesmo da nossa família, de dentro da nossa casa, do nosso lar, eles são malcriados. E eles dizem: você não sabe o que eu estou passando, você não sabe o que eu estou enfrentando, você não sabe a dor que eu estou sentindo. Mas a palavra de Deus vai nos dizer que Jesus chega para essa mãe, para essa viúva, aleluia, e diz para ela: não chores. E certamente ela ficou calada, glória a Deus, porque a Bíblia não está relatando o que ela falou. E glória a Jesus, não é fácil, né, irmãos? Para quem está sofrendo num momento difícil como essa mulher estava, mas eu acredito que ela já tinha ouvido falar de Jesus, aleluia. Eu acredito que ela já tinha ouvido falar dos milagres que Jesus já tinha feito, louvado seja o nome do Senhor, que ela já tinha ouvido falar do milagre que Jesus tinha feito na casa do centurião, na casa de Jairo, na mulher do fluxo de sangue, na vida de Zaqueu, glória a Jesus, aleluia. E eu fico imaginando, irmãos, que quando Jesus disse para ela: não chores, ela recebeu e pensou, imaginou, guardou no seu coração, o milagre chegou. A solução chegou. Glória a Jesus. Aleluia. Glória a Deus. E a palavra de Deus vai nos dizer, irmãos, que Jesus tocou no esquife. Aleluia. E aqueles que levavam, eles pararam. Aleluia. E Jesus disse: jovem, eu te digo, levanta-te. Aleluia. E a palavra de Deus diz que o defunto, ele assentou-se e ele começou a falar. Aleluia. E o entregou à sua mãe. Jesus o entregou à sua mãe, vivo, falando, de pé. Glória a Jesus. Aleluia. E aquele caixão ficou vazio. Aleluia. Aquele sepultamento, ele não aconteceu, porque Jesus, ele fecha a sepultura. Jesus, ele veio para dar vida e veio para dar vida com abundância. Glória a Jesus. E nós vemos na palavra de Deus muitos milagres semelhantes a esse. Nós vemos aquele milagre do, glória a Jesus, aleluia, do centurião. Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor Jesus. Que ele foi ali, glória a Deus, pedir, né? Também um milagre, glória a Deus, diferente dessa mulher. Essa mulher aqui, ela não pediu. Jesus viu o sofrimento dela e Jesus chegou lá e fez o milagre. O centurião, ele foi de encontro a Jesus, glória a Deus, para pedir o milagre. Jairo, ele foi de encontro a Jesus para pedir o milagre. Glória a Deus. Enquanto eles chegavam até Jesus e eles falavam, disseram para eles: não me incomode, o mestre não precisa mais ir porque está morto, morreu. Glória a Jesus. E o milagre da ressurreição também aconteceu. Glória a Jesus. E voltando para cá, para a situação do filho da viúva da cidade de Naim, glória a Jesus, a viúva de Naim, glória a Deus, aleluia. A gente fica, irmãos, se perguntando: o que está acontecendo hoje no meio do povo de Deus? Glória a Jesus, aleluia. É tanta gente sofrendo, tanta adolescente morrendo, tanta criança morrendo. Glória a Jesus, aleluia. E hoje em dia não se vê mais o milagre, glória a Deus, como esse que aconteceu. E a gente para, e a gente medita, e a gente pensa, glória a Deus, e a gente começa a imaginar o que aconteceu.
Porque Jesus, ele prometeu isso, irmãos, que se nós cressemos, ali iria acontecer os mesmos milagres. Ia fazer, irmãos, os mesmos milagres que ele fez. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. E o que está acontecendo? Glória a Deus. Eu comecei, irmãos, a pensar, a imaginar. Glória a Deus. Glória a Jesus. Que a incredulidade, ela atrapalha e não deixa o milagre acontecer. A incredulidade. Glória a Jesus. Glória a Deus. Glória a Jesus. Porque Jesus, ele disse, glória a Deus, que ali, né? Glória a Deus, que os profetas em casa, eles não têm honra. Glória a Jesus. E ali ele não pôde fazer mais milagre por causa da incredulidade. Glória a Jesus. E a gente, irmãos, devemos nos examinar. Examinar o nosso coração e nos perguntar. Será que verdadeiramente nós temos crido no Senhor Jesus? Será que verdadeiramente a nossa fé, glória a Jesus, aleluia, ela, glória a Jesus, está mesmo em ação, ela está funcionando, glória a Deus, ao ponto da gente crer, glória a Deus, aleluia, ao ponto de a gente fazer assim, também como fez o centurião, glória a Deus, que ele disse, glória a Jesus, ele disse, porém uma palavra e o meu criado sarará. Aleluia. Ele disse, Jesus, dê somente uma palavra e o meu criado sarará. Porque eu também sou homem, sujeito à autoridade e tenho soldado sobre o meu poder. E eu digo a este, vai, e ele vai. E eu digo ao outro, vem, e ele vem. E ao meu servo faz isso e ele faz. E se o Senhor disser uma palavra, Jesus, está dito, o milagre vai acontecer. Aleluia. E é isso que a palavra de Deus diz. Jesus, ele olhou para aquela mãe e ele disse, não chores. Em seguida, Jesus disse, levanta-te. E o defunto levantou, o morto se levantou. Porque aquela mãe acreditava. Porque aquela mãe confiava. Aleluia. Em Jesus. Glória a Deus. Santo é o nome do Senhor Jesus. E quantas são as mães que a gente vê elas dizer, meu filho não tem jeito mais não. Às vezes os filhos estão no álcool, estão nas drogas, na prostituição, se desviou, saiu da casa do Senhor, servia ao Senhor, mas agora não serve mais. E quando a pessoa pergunta como está seu filho, como está sua filha, são poucos os que respondem de acordo com a palavra de Deus. São poucos os que respondem com fé. São poucos o que respondem dentro da promessa. Crê no Senhor Jesus e será salvo tu e a tua casa. São poucos que respondem. A maioria, eles dizem, tá lá perdido no mundo. Tá lá, não tem jeito mais não. Já orei tanto. Já pedi tanto a Deus. Mas não tem jeito não. Quando a gente abre a boca e a gente fala assim, a gente não crê no poder de Deus. A gente não crê na palavra do Senhor Jesus. Porque se a gente cresce, meus amados irmãos, o que a gente falava era a palavra de Deus. O que responde? Uma mãe, um pai que tem fé. Jesus está cuidando. Jesus está trabalhando. Glória a Jesus. Como está seu filho? Como está sua filha? Debaixo da promessa. Aleluia. Debaixo da promessa. Glória a Jesus. Então, nós temos que examinar, irmãos, o nosso coração. Nós temos que ver como está a nossa crença no Senhor. Glória a Deus. Sou crente, mas eu creio que Jesus, ele é o mesmo que faz os mesmos milagres hoje, como fazia antigamente. Aleluia. Glória a Deus. Será, irmãos, que nós temos fé, glória a Jesus, para ver uma mãe sofrendo, chorando,
Chega lá dizer para ela: não chore. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Jesus. E ir lá orar pelo filho. Glória a Deus. Orar pela situação difícil e o milagre acontecer. Aleluia. Nós precisamos ter mais fé. Nós precisamos crer mais nesse Deus que faz milagre. Nós precisamos cada dia mais buscar ao Senhor e pedir a Ele. Glória a Jesus. Glória a Deus. Discernimento para compreender a palavra de Deus. Para compreender, aleluia, por que o Senhor Jesus, ele falou que se nós, glória a Jesus, aleluia, cresce nele, faria os mesmos milagres que ele fez. Glória a Deus, aleluia, glória a Jesus. Está faltando, glória a Deus, aleluia, a gente crê mais. E essa palavra nesta noite é uma palavra para falar ao nosso coração, glória a Deus, que, aleluia, não existe situação difícil que o Senhor não possa resolver na nossa vida. Essa mãe, essa viúva, ela estava passando por uma situação muito, mas muito difícil mesmo. A situação era o quê, irmãos? De morte. Aleluia. Mas até nessa situação, o Senhor traz vida. Até nessa situação, o Senhor age, ele entra em ação, glória a Deus, como ele entrou ali, glória a Jesus. Já iam caminhando para o sepultamento, mas Jesus, ele chegou e ele disse: não chores. E ele disse: levanta-te. E o filho da viúva se levantou. A palavra de Deus está dizendo: glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, que ele começou a falar e ele foi entregue à sua mãe. E de todos se apoderou o temor e glorificavam a Deus, dizendo: um grande profeta se levantou entre nós e Deus visitou o seu povo. E correu dele esta fama por toda a Judéia e por toda a terra circunvizinha. Nós cremos que Jesus, ele não mudou. Glória a Deus. Nós cremos que ele continua o mesmo. Glória a Deus. Então nós também temos que crer no milagre para a nossa vida. Nós também temos que crer, glória a Deus, e colocar a nossa fé em ação. E diante desta palavra, nós temos que entender e compreender que Jesus, ele tem compaixão por cada um de nós, ele se importa conosco. Aleluia. Ele não quer que nós venhamos sofrer, glória a Jesus, e ele sempre tem a solução para os nossos sofrimentos. Ele sempre tem a solução para a situação difícil da nossa vida. Amém? Que possamos meditar nesta palavra, porque a palavra de Deus, ela vai também nos dizer que a fé, ela vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Então, para que nós venhamos ter fé, glória a Deus, que essa nossa fé, ela venha aumentar a cada dia, nós precisamos ouvir, nós precisamos meditar e nós precisamos crer nesta palavra que é fiel, que é verdadeira e que se cumpre na nossa vida. E assim como o Senhor Jesus, ele deu fim ao sofrimento, à tristeza, ao desgosto, ele parou aquele sepultamento, glória a Jesus, aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Aquela cova foi fechada, então nós temos que crer que ele é o mesmo na nossa vida, em nome de Jesus, amém? Vamos orar. Senhor Deus e amado Pai, Deus Todo-Poderoso, nós ouvimos, ó Senhor, a tua palavra, meu Pai, a qual nesta noite fala o nosso coração sobre todo o sofrimento, meu Pai, desta viúva de Naim, Senhor, que se encontrava na situação difícil,
Ah, Senhor, ao qual, meu Pai, ninguém poderia resolver e nem fazer nada por ela, Senhor. Mas o Senhor Jesus, ele chegando ali naquele lugar, ele chegou com a solução para a vida dela, ele interferiu, glória a Jesus, e o milagre aconteceu. Ah, Senhor, e nós cremos nesta palavra, nós cremos que o Senhor é o mesmo, que não mudou, por isso nós te pedimos, em nome do Senhor Jesus, que o Senhor estenda as suas mãos poderosas, meu Pai, sobre toda a causa do sofrimento que essa pessoa está passando, que ela está vivendo, Senhor. Ah, Deus Todo-Poderoso, essa pessoa, meu Deus, que está com o coração ferido, machucado, entristecido, essa pessoa, meu Deus e meu Pai, que neste momento, Senhor, ela se encontra tão angustiada porque ela olha para a vida dela e ela não vê jeito, não vê solução, mas o Senhor é a solução para todos os problemas desta vida, Pai. Por isso, estenda as tuas mãos sobre essa vida, sobre esse coração. Vai agindo, vai trabalhando, Jesus. Vai ministrando, Espírito Santo de Deus, a tua palavra sobre esse coração. Fala com essa pessoa, Senhor, nessa hora. Ah, Deus Todo-Poderoso, vai tocando nesse coração, em nome do Senhor Jesus. E vai levando, Senhor, a solução para o problema da vida dessa pessoa, Senhor. O caso até parece ser de morte, Pai, mas aonde o Senhor chega tem vida e vida com abundância. E é assim, meu Deus, que eu te apresento, meu Pai. Ah, Senhor, as nossas vidas, para que nós venhamos ter fé, para que nós possamos crer na tua palavra, para que nós possamos confiar e crer que é assim mesmo, conforme que o Senhor Jesus falou, que se nós crer, nós vamos ver o milagre acontecer, porque a tua palavra também diz que tudo é possível ao que crer, e que nós possamos crer que o Senhor tem a solução para todos os problemas da nossa vida, em nome de Jesus, meu Pai. Assim nós te oramos. E nós te agradecemos por esta palavra, em nome de Jesus. Amém. Guarde a palavra do Senhor no seu coração. Seja qual for a situação difícil que você está passando, confie no Senhor e coloque nas mãos dele, creia que ele realiza o milagre. Creia que ele faz os mesmos milagres que fez. Aleluia, que fez, meus amados irmãos, quando ele estava andando aqui nesta terra. Aleluia, ele ainda hoje, ele faz os mesmos milagres. Amém? Deus abençoe e fique na paz do Senhor Jesus.